Amigos do portal JC 24 horas, 6 horas e 19 minutos. Portanto, nós estamos ao vivo para você, internauta. E dessa vez o assunto não tem nada a ver com polícia, como na maioria das vezes a gente tem feito nossas inserções. Vamos falar de cultura, vamos falar de coisa boa, vamos falar de música. Nós estamos recebendo aqui o nosso amigo Ricardo Barbosa, ele é compositor, é vocalista, tem alguns trabalhos já realizados e está buscando aí expandir ainda mais o seu trabalho, inclusive usando para isso a internet, né? Nós vamos, em primeiro lugar, conversar com ele, saber quem é o Ricardo, vai falar um pouco sobre o seu trabalho, né? Boa noite, Ricardo. Boa noite, boa noite. Boa noite, galera da internet. Para quem não me conhece, eu sou o Ricardo, sou professor de geografia, mas também sou compositor e desde 2012 eu já venho compondo músicas e quando eu passei para a UESP, deixei de lado as músicas. E quando eu entrei de férias agora, que eu até concluí o curso da UESP, né, em setembro de 2016, voltei para o mundo da música. E as minhas músicas era mais no intuito de vender para outras bandas, né, nacionais. E com isso eu fiz um grande investimento, gravando as músicas com a banda. E os meus colegas disseram assim: Ricardo, a música saiu muito boa, né? Como você fez um investimento muito grande, vamos lançar música na internet, né, e colocar o nome de uma banda. Se der certo, a gente continua com a banda, certo? E ao mesmo tempo você passa as músicas para as bandas que você pretende vender as músicas. E com isso lançamos a música dia 6 de fevereiro, né, de fevereiro de 2017. E quando chegou agora dia 6 de março, quando completou o mês, ultrapassou 30 mil downloads, né? Fiquei surpreendido, porque eu não esperava essa quantidade de downloads. E realmente as músicas são boas, não é porque sou dono para dizer isso. Quem escuta, logo salva no seu pendrive as músicas. E quem quiser escutar, qual é o acesso? Onde é que encontra? As músicas, elas estão disponíveis no site Sua Música, né? Site Sua Música, você vai lá e coloca o nome Shibana. Vai aparecer vários links, tem mais de 60 links disponíveis, tanto na Sua Música como em outros sites divulgadores. Né? Aí só são quatro músicas. As quatro músicas aqui é do Ricardo, né? E eu tenho mais músicas também, né, que logo logo vou estar lançando na internet. Isso é só o início. Como eu percebi que está dando certo, em breve eu vou estar lançando novas músicas na internet para a galera. Qual o estilo de música? É o axé. Eu sempre fui fã do Bel Marques e minhas músicas sempre foram voltadas para o axé. Bom, a gente estava até na previsão de fazer uma matéria com acompanhamento, alguns músicos, mas devido a alguma intercorrência, né? Mas você tem como dar uma palhinha, só mostrar aí um pouco do seu trabalho, fazendo a capela, né? Tem sim. Bom, pessoal, são quatro músicas disponíveis, né, na internet. A primeira música é Amiga Topada para Cachaça, né? Quem é que não tem aquela amiga topada para cachaça? Toda ela liga para você tomar cachaça. E eu fiz essa música para ela assim, ó. Eu tenho uma amiga topada pra cachaça, eu tenho uma amiga topada pra cachaça, eu tenho uma amiga topada pra cachaça, eu tenho uma amiga topada pra cachaça. Aí ela sai contando a história todinha. Oh, aí a segunda música é daquela novinha, bonita, que gostou das festas, tem muitas meninas bonitas, atraentes. Aí o rapaz fica olhando pra ela, aí ele fala assim: ela é demais, chama minha atenção, eu não tô resistindo, é pura tentação, aqui não vale a perde a linha, ela é atração, me deixa maluquinho, do jeito que ela desce, é muita pressão, assim papai não aguenta, vou morrer do coração. Aí ele fala assim, ó: eu vou te pegar, eu vou te arrochar, eu vou te namorar. E assim vai levando a música agitada, é sucesso, né? Tem outra música, ela vai, né, também é novinha, que ela vai o baile funk, toda de shortinho, toda daquele chamando atenção. E ela vai, quando ela dança, e pronto, ela vai quicar, ela vai descer, deixa ela fazer. E tem outra música que o rapaz, ele fala que ele é abençoado por ter uma namorada que gosta dele, que ama ele, de verdade. E são quatro músicas boas, que dançantes, né? Que você, quando escuta, já salva logo no seu pendrive. O seu projeto é se lançar como cantor, vocalista, como compositor, como é? Agora você... Ou as duas coisas? As duas coisas, porque percebi que está dando certo. É.
conseguindo, graças a Deus, parcerias com grandes divulgadores, que logo logo vão estar lançando aí, né, na internet, e agradeço muito aos divulgadores que abraçaram essa causa e divulgaram sem cobrar nada, né, e está dando tudo certo. Ok, então, pois é, desejo sucesso. Então, vamos baixar uma dessas músicas para quando for inserir essa matéria no portal, a gente incluir a música também. E com certeza nosso portal está às suas ordens para divulgar seus trabalhos e incentivar ainda mais, ok? Eu que agradeço aqui essa oportunidade de demonstrar esse trabalho de um compositor de Floriano Piauí, porque muitas pode ter acontecido as pessoas de Floriano ter baixado as músicas, como não tinha foto do cantor, né? Aí baixaram as músicas, viram, ouviram a música, gostaram, mas não sabia que a banda era de Floriano. E a foto do cantor veio agora, recentemente, tá? 2 dias foi colocada a foto do cantor no cartaz da banda. A banda Shibana. Shibana, vão lá no Facebook da banda Shibana, curtam lá, vamos me ajudar divulgando as músicas da Shibana. E logo logo, com certeza, eu quero fazer um evento aqui na cidade de Floriano para mostrar o trabalho da banda, com um repertório bem atualizado e animado para a galera que gosta de dançar, curtir, descer até o chão, beijar muito na boca.